Aí, Cronos, voltei! Nesse vídeo, pessoal, tô trazendo pra vocês aqui mais um vídeo de Minecraft, galera. E hoje, mano, Jingle Bell, turn around the world. Pessoal, é Natal! Então, mano, estou trazendo aqui pra vocês um mapa com tema de Natal, galera. Isso mesmo. Bom, basicamente eu perdi o meu presente de Natal. Eu sei que é triste. E eu tenho que encontrar, pessoal. Então, antes de começar o vídeo, aproveita e clica no gostei, dá aquela voadora no joinha aí. Bora pro vídeo. Bom, vamos lá, galera. Basicamente, o mapa aqui, ele é chamado de O Presente Perdido, como eu falei, né? E ele foi feito pelo VU6, tá? Ok, vamos lá. Vamos testar o som. Olha. Eita. Eita, caraca! O cara tá falando comigo aqui, beleza, mano. Tá. Ok, vamos lá. Vamos começar o treino, então vai. Clique no treino. Eita, caraca! Nossa! Clique usando esse doce para poder avançar. Olha que bonitinho, que docinho. Tô com doce na mão, vamos clicar. Cliquei, ok, beleza. Tá. Ok. Tá bom. Quando aparecer um símbolo ali, é pra clicar nesse candy cane, que é esse docinho. Então, vai, cliquei. Ok, quando o objetivo é mostrado, pessoal, tenha certeza de completar ele antes de avançar. Beleza. Ok, coloque a voz. Beleza, galera. Bom, já vi todos os tutoriais aqui e tudo mais. Vamos começar o que interessa, né? Eita, cara, eu não consigo dormir. Ai, amanhã é o Natal e todo mundo mais está dormindo. Layla, os caras... Eita, pera, o que foi isso? Caraca, eu tava falando aqui e de repente eu ouvi um barulho, pessoal. Olha, tem alguém dormindo na cama. Oi, ei, acorda aí, meu filho. Acorda. Ok, ele não quer acordar. Tudo bem, vamos ver o que tem no saco, não tem nada aqui. Bom, olha, tem uma pessoa aqui também. E aí você, acorda. Eu vou pular na sua cabeça, acorda. Ele não quer acordar também. Tá, galera, olha só, tem um objetivo novo. Eu tenho que verificar o barulho que deu lá embaixo. Será que é o Papai Noel, galera? Será que sim ou será que não? Tá, lá embaixo não, lá em cima, na verdade. Ai, meu Deus, tô com medo. Vou botar o doce aqui na minha mão, qualquer coisa eu dou uma porrada. Eita, caraca! What the fuck? Tão doente aqui? Não, quem é você? Caraca! Oh, parece que você me pegou de surpresa! Tá, mas quem é você, cara? Quem é você? Me desculpe por ser rude, tá? Eu sou o Brownie, o elfo. E aí, Brownie, o elfo? Eita, caraca! Tudo bem, velho? Tá, mas você é um elfo do Papai Noel, velho? Não é possível. Ah, me desculpe, isso é muito... Isso não é profissional da minha parte. Os elfos não são, né, não devem ser vistos, mas você me viu, cara. É, ok. Por favor, Cronos, seja piedoso comigo, não conte para o Papai Noel que você me viu. Ele é meu chefe, eu não quero ser despedido, cara. Ué, mas você sabe meu nome? Claro que eu sei, é meu trabalho saber o seu nome, mas... Desculpa perguntar, por que você tá com essa cara triste? Bem, é um presente que eu tinha. Ele foi roubado de mim por uma outra pessoa e... Ai, eu fiquei sem esse presente. Um presente para uma amiga que você tinha? É, ela era muito importante para mim. Bom, ainda não é muito tarde para poder mudar o que você quer ganhar de Natal. Sério? Então me fala como é que eu posso pedir para pegar o presente de volta. Bom, nós temos que chegar até o Papai Noel antes de meia-noite. Depois de meia-noite, ele não pode mudar mais nada. Nós temos que chegar até lá fisicamente também. Papai Noel não aceita nenhum tipo de ligação durante o Natal. Bom, então vamos lá, cara. Vou lá, preciso pegar esse presente de volta. Beleza, é Natal, né? Então, o que temos a perder? Me siga. Beleza, eita, caraca. Ô, louco, galera. Beleza, nós precisamos entrar na minha nave primeiro. Beleza, eu vou na frente porque eu tenho botas mágicas. Depois que eu entrar na chaminé, você vai atrás de mim. Beleza. E aí, cara? Eita, caraca, ele saiu subindo, galera. Eita, eu também tô indo. Ele tá me puxando, galera. Caraca, ô louco, velho, olha onde eu vim parar.
Ok, bem-vindo à minha nave. Nossa, o elfo tem uma nave de Natal. Que louco! E aí, cara? Tranquilão? Caraca, é por aqui que eu transporto os meus presentes. Nossa, que louco, velho. Muito legal sua nave. Parabéns, velho. Beleza, galera. Eu posso. Agora vamos. Caraca! Mano, bom, deixa eu explicar o que tá acontecendo, pessoal. Pelo que eu entendi, eu sou um órfão, né? Eu tava morando no orfanato e eu tinha um presente. Porém, algum dos moradores do orfanato roubaram esse presente de mim. Algum deles roubou o presente de mim, galera. E isso foi muito triste, porque esse era um presente especial que eu ia dar para uma pessoa que eu gostava muito. Então, por uma coincidência, eu consegui encontrar aqui o elfo do Papai Noel. E ele tá me levando para poder conversar com o Papai Noel e explicar para ele e ver se ele consegue me dar outro presente igual ao que eu tinha. Caraca, eu posso explorar aqui. Que é isso, velho? Eita, caraca! Ô, louco, mano! Onde eu caí, galera? Nossa! Beleza. Parece que você caiu, nossa, na sacola de presentes universal. Caraca, mas que é isso, velho? Nossa, esse é o nome que os elfos dão para transportar, né, os presentes corretos do Polo Norte até a sua casa. Que isso, velho? Você pode me tirar daqui, pelo amor de Deus, velho? Ai! Ai, cara, eu tô com medo das minhas permissões terem sido removidas. Ai, caraca. Tá, ok. Beleza, cara, você tem que procurar pelo presente da Nagisa. E quando você encontrar o presente dela, você vai ser automaticamente teletransportado. Ela mora no Polo Norte, ela vai poder te ajudar. Ai, caraca, não se preocupe. Meu amigo, o Cookie, ele tá lá também. Ele vai saber o que fazer. Ai, caraca. Tá, mas e você, elfo? O que que você vai fazer, cara? Fala comigo. Eu ficarei bem, não se preocupe comigo. Agora vai rápido, cara. São quase 11h30 da noite já. 30 minutos e já são meia-noite. Já era o seu presente. Tá, eu tenho que achar o presente da Nagisa, galera. Deixa eu ver aqui. Asmalek. Caraca, olha só, mano. Aqui é tipo a sacola do Harry Potter, onde eles guardam todos os presentes do mundo. Tá, Nagisa, mano. Eu preciso achar o presente da Nagisa. Deixa eu ver. Ah, não achei. Nossa. Tô ficando perdido aqui dentro já, pessoal. É muito grande isso aqui, tem muitos presentes. Aqui! Nossa, achei. Encontrei. Tá lá, legal, eu consegui encontrar. E agora, cara? Boa sorte, Cronos. Valeu, elfo. Eita. Oh, pam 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 Boa, cara. Nossa. Nossa, galera, parece que eu cheguei na casa. Olha só esse que é o irmão do elfo lá. Eita. Pera, onde que eu tô, cara? Fala pra mim, por favor. Você está no Polo Norte. Eu não sei o que meu irmão estava pensando. Bom, você ter pego o presente da Nagisa foi meio perigoso, mas venha comigo. Vamos lá, vou te levar até o Papai Noel. Ai, caraca, galera, eu vou conhecer o Papai Noel, velho. Eita, eu esqueci as minhas chaves. Caraca, você esqueceu a sua chave, velho. Tá de sacanagem comigo. E agora? Ah, tá, vamos por uma rota diferente. Ô, louco, mano, o cara ultrapassa a parede. Ah, nossa. Eita. O cara tá fazendo alguma coisa na máquina aqui, galera. Beleza, ele falou que tá muito frio lá fora. Então aqui é pra eu utilizar. Eita, caraca! Ô, louco! O que é isso aqui, velho? Peraí, coloca o chapéuzinho do Papai Noel. Coloquei. Beleza. Mano. E aí, os caras tão me batendo. Não, morre! Caraca! Nossa, mano. Que é isso aqui? Eu tô tendo que enfrentar um monte de coisas aqui enquanto ele tá lá. Ai, me ajuda, elfo! Me ajuda, o que tá acontecendo? Olha minha gorrinha de Natal. Ui, tô levando dano. Sai, não bate em mim, não. Ai, vai. Mata todo mundo. Mano, eu quero encontrar o Papai Noel. Sai daqui, mano. Mano, eu venho encontrar o Papai Noel. E ainda tenho que salvar o Papai Noel dos monstros, né, velho? Beleza, bom, eu consegui. Cara, aí, já consegui consertar tudo aí? Beleza, agora sim já consegui consertar e a máquina está pronta. Boa, agora me siga. Beleza, galera, vamos seguir o cara aqui. Vamos ver onde que a gente vai sair, né, velho? Ai, caraca. Eita, caraca. Vamos lá. Me desculpa, cara. Deu sinal. Eu acho que já é tarde demais. Cara, pera, deve ter algum jeito. Por favor, velho. Eu preciso te falar com o Papai Noel. Por favor. Eu sinceramente te peço muitas desculpas, mas não tem jeito de eu conseguir mudar nada depois de meia-noite. E já é tarde demais, cara. Desculpa. Mas elfo.
Você realmente foi muito bravo por ter vindo até aqui. Você deve estar orgulhoso. Eu terei que preparar a sua volta para a sua casa. De manhã você não se lembrará de nada disso. Mas eu não vou me lembrar de nada, elfo. Me desculpe, adeus, Cronos. Caraca, galera, eu voltei pra casa. Caramba, galera. Nossa, mano, eu achei que ia conseguir conversar com o Papai Noel pra conseguir meu presente que me roubaram. Vixe. Ah, que droga. Pera, eu acho que todo mundo já desceu pra. Ah. Todas as crianças do orfanato já desceram pra poder ver os presentes delas. Olha só, o Cronos deu um presente pra Layla, especialmente pra ela. O quê? Não, não, calma, mas. Caraca! O presente rosa tá na sua mão, mas eu achei. Eu achei que eu tinha perdido. Que o presente tinha sido roubado, e agora? Tá tudo bem, Cronos? Tá? Claro, claro! Abre o presente, por favor! Ai, caraca, ela vai abrir o presente, pessoal! Ela vai abrir o presente, vai, vai! Oh, caraca, olha o presente! Oh. Pronto, aí tá o seu ursinho que você perdeu quando você tinha 8 anos eu encontrei ele! Cara, eu demorei muito tempo, mas eu consegui encontrar ele lá no parque! Muito obrigado. Isso foi a última coisa que meu pai me deu antes dele morrer. Não, não, não precisa falar isso, Layla. Eita, eu ganhei um presente também, pessoal. Caraca, eu ganhei um presente do Papai Noel, mano. Nossa. Pera, esse presente parece tão familiar. Tá, pera, tem um bilhete. Vamos ler o que tá escrito no bilhete. Bom, no bilhete tá escrito: "Eu espero que você tenha gostado do presente, Cronos. Eu sei que o elfo disse que isso não era possível, mas eu acho que existem milagres de Natal e eles acontecem." Quando o Papai Noel estava voltando para casa, eu entreguei o bilhete para ele e disse o que você estava precisando. Infelizmente você não se lembra de nada, mas de qualquer forma, Feliz Natal para você, seu amigo elfo. Boa, pessoal, consegui completar esse mapa aqui. Cara, foi muito bonita a história desse mapa. Basicamente, a menininha ela tinha perdido o ursinho dela quando ela tinha 8 anos e essa era a última coisa que ela tinha ganho do pai dela, infelizmente, né, galera? E eu consegui encontrar esse ursinho, né? E consegui dar de presente pra ela de novo. E ela ficou muito feliz. Bom, e é com esse fundo musical que eu termino esse vídeo de hoje, desejando um enorme Feliz Natal para todos vocês que estão me assistindo, todos os croninhos e croninhas aí, essas quase 2 milhões de pessoas que estão inscritas no meu canal. Muito obrigado por vocês me acompanharem, inclusive hoje. Então, eu só queria desejar tudo de melhor para vocês, que vocês, né, se lembrem que o Natal não é apenas ganhar presentes, pessoal. Natal é o momento de você estar com a sua família, estar com as pessoas que vocês mais gostam. Então, assim que acabar esse vídeo, cara, corre lá no seu papai, na sua mamãe, ou então em quem cuida de você, dá um abraço bem forte nele ou nela e fala que você ama ele ou ama ela, beleza, pessoal? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Não esquece de clicar no gostei, se inscrever no canal. Até o um próximo vídeo e Feliz Natal! Ho, ho, ho!